Ok, estamos de volta, o Líder Piauí, aqui ao meu lado o professor Paulo Machado. Paulo, como eu disse, sua roda da vida foi preenchida, te trouxe aí algumas reflexões em algumas áreas. Até que eu respondi muito rápido quando eu entendi bem a pergunta. Agora, qual é o objetivo maior da roda da vida? É saber como você está hoje. Depois é que estabelece os objetivos em cada uma das áreas. Vamos comentar um pouquinho sobre a primeira, a nota maior que você se deu e a nota menor. Você se deu nota maior praticamente em quase todas as outras áreas, né? Relacionamento foi maior. Pronto, relacionamento. Você deu nota 9. Como você faz para manter esses relacionamentos com uma nota tão alta, Paulo? Bem, primeiro eu quero dizer que eu sou uma pessoa que gosto muito de estar junto das pessoas. Eu me realizo com a multidão. Eu não sei ficar sozinho. Aliás, é bíblico. Inclusive, Deus disse, o homem não deve estar sozinho. Sim. Quando ele diz isso, não é só com a mulher. Sim. Não é só com a parceira, sim. Mas sim com a família, com a comunidade. E eu, como professor que sou, envolvido com muitos jovens e crianças e adultos, eu tenho muito prazer e me realizo com a presença deles. Então, eu acredito que a busca que eu tenho por um bom relacionamento, através do respeito, da sinceridade, da seriedade, do compromisso, isso é fundamental. E eu acho que eu consigo isso, fazer isso muito bem. Não está muito bem, porque seria 100% se fosse melhor ainda. É, claro. Mas a perfeição ninguém chega. Sempre há espaço para melhorar. Isso, né? Exatamente. É. Então, quem achar que já é perfeito é porque está em decadência. Então, nós temos que buscar a perfeição, apesar que é difícil chegar até lá. Sem dúvida. A menor nota, você se deu na área financeira e na área de saúde, né? Essas áreas aí estão precisando você observar com mais detalhe. Porém, como eu falei para você nos bastidores, tem uma questão com essa área do dinheiro, a área financeira. Muitas pessoas, Paulo, quando olham para essa área, principalmente na roda da vida, que tem como objetivo principal avaliar como você está hoje com relação à sua área financeira. Não é a questão de você apenas buscar ganhar dinheiro, e sim como você faz para gerenciar melhor essa sua área financeira, né? Por isso que eu falei para você que tinha uma pegadinha aí. Isso. Tem muita gente que ganha financeiramente bem, estabiliza um pouco, mas não tem uma expertise na área de gerenciamento dessa parte financeira, né? Você se deu nota 6. O que está faltando para aumentar um pouquinho essa nota? Na verdade, isso eu já tomei até as providências já. Sim. Porque, como eu já comentei com você aqui nos bastidores, a minha esposa tomou uma decisão, sim, que, conversada, lógico, com a família, tomou uma decisão que nós deveríamos ter mais tempo para nós mesmos, perfeito, para a família, mais tempo para o lazer. Então, nós vamos melhorar tudo isso. E nós vamos procurar sempre, através dessa decisão, o que nós já fazemos sempre, que é o controle, o equilíbrio financeiro. Perfeito. Nós não podemos dar um passo na frente sem ter certeza que vamos alcançá-los. Então, esse controle econômico, financeiro, isso é fundamental na vida de qualquer pessoa. Perfeito. Se você ganha X e gasta mais do que X, você está desequilibrado. Isso é verdade. Você passa por momentos horríveis. Nem que você passe a ganhar 2x, 3x, 4x, se você é desequilibrado, não vai adiantar não nunca. Não vai adiantar, não vai conseguir chegar no equilíbrio. Então, eu tenho consciência que você deve gastar o que pode gastar. Perfeito. O que deve ser gasto. E ter sempre também as economias. Então, as economias que nós fizemos durante a vida, agora nós vamos aprender a gastar essas economias com o lazer, com a família, com as pessoas que nos rodeiam. Sim. Através do relacionamento, desse bom relacionamento. Aumentando ainda mais o resultado do relacionamento. Exatamente. E a saúde, Paulo? A saúde, como eu falei... Você deu nota 6 também. Nota 6 para a saúde, porque a gente se descuida. Quando a gente trabalha muito, a gente se descuida da saúde, que é um grave erro. Eu faço a academia, mas eu relaxo muito. Eu não tenho ainda aquele vigor... Dizer assim, é minha academia, eu não troco por nada. E eu vou precisar fazer isso. Até porque a idade
está se aproximando cada vez mais. Já sou homossexual, né? Sexagenário. Então eu tenho que procurar a me cuidar mais ainda. Então, é. A saúde tem nota 6, mas eu quero, no futuro muito próximo, devido às decisões que nós tomamos, aumentar para 7. No espaço de tempo mais curto possível. Claro. Então a Roda da Vida cumpriu aí o seu papel. Com certeza. Trazer essa reflexão para você. Com certeza. Né? Esse é o principal objetivo, né? Para as pessoas poderem, principalmente quem está nos assistindo, pessoal de casa, perceber que não pode colocar toda a sua energia somente em determinada área da vida e esquecer as outras. Aí, como você falou, bem falou, a questão do equilíbrio acaba desequilibrando. Vamos voltar um pouquinho então na tua história. Deixar a Roda da Vida aí no ar, que você possa aproveitar esses resultados. E se você observar, até que existe um certo equilíbrio, né? Tá, não tem quase nada equilibrado. Né? É, eu diria que ela consegue rodar um pouco, né? Isso. Porque o objetivo da roda é fazer com que ela realmente consiga rodar. Isso. Bom, voltar um pouquinho para tua história lá. 13 anos de idade, dando aula para alunos da rede particular, um aluno da rede pública. Isso já se desenhava ali a tua missão de vida hoje, profissional principalmente, de professor? Com certeza que sim. Eu tive um hiatozinho aí, temporal, onde eu passei 7 anos da minha vida, depois que eu entrei na universidade, como desenhista estrutural. Sim. Eu trabalhei 7 anos, 3 anos e meio lá na Noronha Campos, com o saudoso Leonel de Noronha Madeira Campos, um dos maiores calculistas do Piauí, o qual me ensinou além do desenho, ele me ensinou a fazer os cálculos estrutural. Eu nunca tive escola de engenharia, nem curso técnico, mas eu tinha a vontade, eu aprendi a fazer, inclusive, cálculo estrutural. E depois eu trabalhei 3 anos e meio na etapa, também uma outra empresa de projetos e construção, que foi com o nosso querido Capitão Estevo, uma pessoa que tem uma competência fenomenal, uma pessoa muito humana e que eu tenho muita gratidão por ele. E deixei a força da educação, ela foi maior. Depois de 7 anos, eu tomei a decisão e saí da empresa para dar aula, em 1982. Começou dando aula onde? Em 82 eu comecei dando aula no Andrés. No antigo Andrés, né? Depois que hoje, virou Andrés Objetivo. Depois virou Andrés Objetivo. E no INEC. Sim. E no 2000, em 1984, eu fui convidado para dar aula no Dom Barreto, onde eu fiquei de 84 a 89 como professor e coordenador de matemática do Dom Barreto. Sim. Eu deixei o Dom Barreto em 89, quando nós montamos a nossa escola, que é o Sistema Anglo de Ensino Teresina. Você deixou de ser, então, professor, o coordenador de ensino e passou a ser o empresário. Isso. Como é que foi essa transição? Essa saída de sala de aula, ou talvez você tenha aí ampliado ainda mais essa tua capacidade de transmitir conhecimento ao abrir um sistema de ensino, como foi o ângulo. Mas como foi esses desafios? Como foi essa transição, Paulo? Primeiro eu quero deixar bem claro e externar isso com o maior prazer, que o Dom Barreto foi, com certeza, uma grande escola para mim. Claro. Entendeu? Sim. A relação que nós temos até hoje, uma relação muito próxima, muito séria, uma relação de parceiros mesmo, entendeu? Então, decidi tomar essa decisão, ela não foi fácil. Imagino. Não foi fácil porque a minha mãe dizia, a minha esposa, tu vai sair, vai começar um negócio que não tem certeza. Eu digo, mas eu tenho que acreditar. Eu acho que todos os grandes inventores, eles tentaram muitas vezes, mil vezes. Só consegue quem tenta. Se não tentar, é melhor até desistir de tudo. Sim. Então tem que tentar, obrigatoriamente. Você não pode ter medo de tentar. O máximo que você pode fazer é não conseguir. Mas você tentou, claro. Não foi covarde. Sim. Então nós fizemos, em 89, uma parceria com o Sistema Anglo de Ensino em São Paulo. E nesta época era mais difícil se colocar uma escola. Mesmo sendo professor já de escolas renomadas, como o Dom Barreto, nós compramos carteiras, ar-condicionados, mas era a gente que limpava banheiro, era a gente que botava o ar-condicionado nas costas para botar no lugar, que limpava os ar-condicionados, que varria as salas. Sim. Só eram 3 salas, mas nós não tínhamos condições de botar um zelador. Banheiro a gente limpava normalmente. Então, isso aí é uma coisa que eu já tinha
costume em casa de fazer. Já fazia, já na época que você gerenciava então, sua casa. Então não tinha por que ficar melindrado por isso. Então até hoje, se for preciso pegar uma vassoura e limpar um banheiro, eu faço do mesmo jeito, sem nenhum constrangimento. Aí você saiu de 3 salas de aula. Saímos de 3 salas de aula. Cada ano foi uma evolução muito lenta. No ano seguinte, nós começamos só com pré-vestibular. Sim. No ano seguinte, nós colocamos 3º ano. No outro ano, nós colocamos 2º ano. E foi assim. Nós começamos de cima para baixo. Enquanto que uma escola, a tradição é começar da escolinha e aumentando as séries, sim, até chegar no 3º ano, o pré-vestibular, nós começamos diferente. Nós começamos de cima para baixo. Do pré-vestibular foram aumentando. Exatamente. Aí nós fomos descendo as séries até chegar no ensino infantil. Então hoje nós temos do ensino infantil, de 2 anos de idade, até o pré-vestibular. Mazulo, o que é mais importante nisso tudo é o reconhecimento que o homem tem que saber fazer sempre. Existe uma máxima que diz que atrás de um grande homem tem sempre uma grande mulher. Mas essa máxima, ela está derrubada. Porque é ao lado de um grande homem. E muitas vezes, como é o meu caso, é à frente de um grande homem. Então, desde quando eu casei, em 1986, que a minha esposa, essa mulher guerreira, inteligente, determinada, ela é corresponsável por tudo isso que aconteceu. Então, eu não poderia deixar de agradecer e de externar a minha gratidão sempre por essa mulher que me acompanha e que é responsável por tudo isso. Portanto, José Civale, todas as honras que já recebi e que venho a receber, eu gostaria de compartilhar com você, porque você as merece da mesma forma. Como é que você transformou aí a tua modelo de pensar do professor para o empresário? O que que você fez para alcançar tanto êxito, tanto sucesso enquanto empresário, enquanto empreendedor? O que você atribui ao teu sucesso? O maior erro que acontece é quando as pessoas confundem as duas coisas. Quando as pessoas confundem. Quando ela tem uma empresa, que ela tem uma receita, e a pessoa acha que aquela receita é dela. E não é, é da empresa. E mesmo aquela receita não é da empresa, que tem os impostos, tem a folha de pagamento, tem as outras obrigações. Sim. Então é a pessoa primeiro ter consciência que daquela receita que está entrando, só uma pequena parte é dela. Sim. O resto é compromisso. Sim. Então, quando a pessoa tem consciência disso, como eu sempre tive, aí você não tem problema. Você sempre usou disso? Sempre. Sempre. Eu sempre parti do princípio que o correto, e isso está escrito em qualquer lugar, principalmente nos livros de administração, o correto é ter empresa rica e dono pobre. Quando é o contrário, quando você começa a gastar o que não é seu, que é da empresa, aí a empresa passa por dificuldades. Quais eram os principais desafios? Gerenciar pessoas, como é que você fazia isso? Trazia de onde esses exemplos que você levava para a sua empresa? Primeiro, através de muita leitura, né, de livros que preparam, que ajudam a preparar a gente ser mais humano, ser mais racional, ser mais educado, ser mais atencioso. Eu digo sempre, duro sem perder a ternura. Mas obrigatoriamente duro. Porque eu sou radical com relação a isso. Sim. Primeiro as coisas focado certas. Focado no resultado. Primeiro a obrigação, depois o lazer. Sim. Então eu sou focado no resultado. E sempre foi assim. Eu nunca fiz diferente. Não adianta a gente inventar e brincar do que está fazendo. Sim. Ou a gente faz a coisa com sinceridade, com responsabilidade, ou então não vai para frente. Poderíamos passar aqui horas conversando. Você tem uma história de vida muito, muito importante, muito interessante. Eu quero te dar de presente, Paulo. Meu mais novo livro, chama Meu Guru. Você que está assistindo o programa, pode encontrar o livro nas principais livrarias do Brasil. Tá? Pode entrar nos sites, Americanas, Submarino. É um livro que eu tive a honra de escrever, vivenciando o DL. Então aí tem muita coisa focado nas vivências das pessoas que passaram pelos nossos treinamentos. Espero que você tenha aí uma boa leitura, tá bom? Eu quero agradecer e dizer que vou fazer como meu livro de cabeceira, vou fazer essa leitura com bom prazer. E dizer, Mazulo, que eu tive a oportunidade de fazer o DL com você, como eu já disse.
uma experiência incrível. Ganhei muito com aquilo, com aquela oficina, porque é uma verdadeira oficina. Aprendemos muito uns com os outros, e a finalidade é justamente essa, aprender uns com os outros. E eu quero te desejar toda a felicidade do mundo, a você, a sua família, a toda a equipe, que esse sucesso cresça cada vez mais, que vocês merecem. Obrigado, Paulo. Obrigado. Recíproco para você também. Você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, uma ótima semana para você, de muito sucesso. Até o próximo Líder Piauí.